Matar por diversão, Câmara pode dar aval à caça esportiva de animais no país. Proposta será analisada nesta terça-feira, dia 14 de dezembro de 2021, pela Comissão de Meio Ambiente, presidida pela deputada bolsonarista Carla Zambelli, PSLSP. Um projeto de lei que libera a caça de animais no Brasil será votado nesta terça-feira, 14, na Comissão de Meio Ambiente da Câmara dos Deputados. De acordo com a proposta de autoria do deputado Nilson F. Steinsack, PPSC, poderá atuar como caçador esportivo qualquer pessoa com mais de 21 anos que seja registrada como colecionador, atirador e caçador, CAC, e possua licença de caça. O documento terá validade de 3 anos e será emitido por órgão federal de meio ambiente. O relator, deputado Nelson Barbudo, PSLMT, já se manifestou pela aprovação do PL, que tem causado indignação de ambientalistas e ativistas dos direitos dos animais. Pedimos a retirada da pauta, diz a Frente Ambientalista da Câmara. O deputado federal Nilton Tatu, PT São Paulo, alerta para o prazer em matar envolvido nesta questão. Será que nossa sociedade vai ser dividida entre pessoas que defendem os direitos e a vida e outras que têm prazer em matar, inclusive animais silvestres e ameaçados de extinção? Seremos reduzidos a isso, questiona. O vegano para a vida deseja e confia que não será aprovado tal projeto, que, em sua finalidade e proposta, não é nada mais que a brutalidade contra animais indefesos.